Instalação do ventilador ponente de controle remoto com lâmpada de LED. O controle tá aqui, até caiu. Ó, a princípio a instalação é essa. Fios da lâmpada. Fio vermelho no 5. Fio do ventilador no 7 e o comum no 6. Só falta ligar a energia elétrica. Nós fizemos conforme a instrução que vem no manual. Esse de 3 fios. Com essas observações aqui, ó. O primeiro é que o comum deve ser ligado diretamente no comum do receptor. E que o capacitor, o fio vermelho vai no 5 e o outro fio vai no 7. Vamos ver se ele vai ligar. Lá vamos nós. Nós testamos já 2 vezes e as 2 possibilidades anteriores, conforme vinha no esquema, falando que o fio vermelho deveria estar na posição 5, não funcionou. Então, nós tivemos que inverter e colocar na posição 5 um branco com conector, o vermelho na posição 6 do comum e outro branco com o conector na posição 7. E vamos ver como é que tá. Agora sim. Lâmpada acesa.